espaço entre a TDV e a plataforma. Atenção, ao embarcar e desembarcar, cuidado com o vão onde a plataforma. Mind the gap when entering the middle of the field. Atenção, ao embarcar e desembarcar, tome cuidado com o espaço entre a TDV e a plataforma. Atenção, ao embarcar e desembarcar, cuidado com o vão entre o bonde.